Um jogo sem o barulho da torcida, sem a voz do técnico, sem o apito do juiz. Como seria o futebol sem som? Terceira divisão do Rio de Janeiro. O esporte tem o mesmo encanto, mesmo que ele não consiga ouvir. Mesmo sem falar, o lateral direito, Thiago Canizio, consegue contagiar o time inteiro com a sua alegria. Brinco de um lado, brinco do outro, vaidoso, penteado caprichosamente espetadinho, óculos escuros e estilo. E o jeito de andar. Sim, itens completos do kit. Jogador de futebol. Dona Adriana vivia sozinha com a filha, Daniela, até chegar o Thiago. Chegou e ficou. Ele começou a vir e eu comecei a gostar, sabe? Eu achei que ele é uma boa pessoa. Thiago namora Daniela, deficiente auditiva desde o nascimento. A gente leva, assim, um choque, né? Porque você não vai esperar uma situação dessa. Thiago nasceu com a mesma deficiência. Ele, 25. Ela, 22 anos. Desde o início do ano, Thiago vive com a namorada e a sogra na casa de Dona Adriana. Fazia curso em uma multinacional, tinha promessa de emprego, mas largou tudo. Olha, eu fiquei muito decepcionada, né? Porque eu, assim, caramba, e agora? Vai viver de quê? Eu vou fazer o quê? Bom, Dona Adriana, por hora, ele vai caminhar pelas ruas quentes de Padre Miguel, zona oeste do Rio, até o ponto de ônibus. Vai ficar preocupado com a demora, porque até Nova Iguaçu, na Baixada Fluminense, serão quase 2 horas. Eu tô vendo a luta dele, o dia a dia dele. Por hora, Dona Adriana, o Thiago vai reencontrar os companheiros de time, se arrumar e treinar. Jogador de futebol. Tô tentando acreditar, entendeu? Porque é um sonho dele, eu não posso cortar o sonho dele. Um time da terceira divisão carioca, com jogadores profissionalizados inscritos na federação. Na carteira, salário mínimo. Na prática, 0. Todos abrem mão do dinheiro em troca da vitrine, da chance de aparecer para algum empresário, algum clube. O caminho é difícil para todos. E um pouco mais para o Thiago. Você cresce se espelhando num atleta que tem uma dificuldade e que não passa essa dificuldade visivelmente para nós. Você não tem problema nenhum. Você, para nós, é muito forte. Tá legal? Vamos lá? Vamos trabalhar? Vamos lá. E trabalharam para um jogo decisivo na luta para subir para a segundona. Titular da lateral direita, Thiago ou Mudinho, chama ele de Mudinho. Mudinho mesmo. Fala devagar, ele entende. Falando devagar, ele entende. Ele consegue falar meu nome e do Vitor. Aí se tu pedir ele pra falar, ele até consegue. Qual o nome dele? A relação de Thiago com o mundo não se baseia em palavras, mas em sorrisos. Com ele, há sempre um sinal positivo, a cabeça afirmativa. Claro que se faz entender. Nos diz, por exemplo, que todo mundo aqui é amigo, é parceiro. Ou se alguém faz uma gracinha, ele adverte. Ó, vê lá o que você tá falando, hein? Estão gravando, fica de olho. Como se ele mesmo não fosse um gozador. Gestos, sinais. Thiago, o mudinho querido da rapaziada, lê facilmente o movimento labial ao redor. E a hora da preleção. Ele se posiciona bem em frente ao técnico para não perder uma palavra. Não importa, nós vamos encontrar lá fora. O importante é que nós temos que vencer. Saia de lá cansado, arranhado, mas saiam com a vitória. É o máximo mais 10%. Tamo junto? Vamos ver! Gestos e sons para contagiar o time.
Para Thiago, os gestos bastam. É o máximo mais 10%. Tamo junto? O mundo dele é silencioso. Os jogadores partem para o campo. Essa é a comunicação mais importante entre o Thiago e os companheiros, tendo ela, a bola, como ferramenta. Nome do time, União. Um por todos! Dois por um! Um por todos! Dois por um! União! Olé, cara! Vamos lá! Um grito de guerra que não chega aos ouvidos de Thiago. O som da chuteira na bola. As conversas antes do jogo. O Pai Nosso. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade. E quanto a esse som? Para nós árbitros, nós sabemos que o gestual ele é universal. O jogador ele entende, quando os jogadores param, quando eles olham, para que lado que é, ele já entende, só pelo gestual ele já entende. É uma lição de vida para todos nós, ter um jogador como esse aqui no campo, fora do campo, no meio do futebol. Rola então um certo desconto pro Thiago? Não tem a colher de chá. Se ele fizer uma falta para cartão vermelho, ele vai ganhar um cartão vermelho com certeza. E as orientações do técnico? Eu chamo o companheiro mais próximo dele pelo nome, o atleta fala, indico para que chame o Thiago, aí ele indica, o Thiago me olha e fala, ó, mais atrás, ou um pouquinho, sai um pouquinho mais. É um jogo decisivo para as pretensões do União. O adversário, Arthurzinho Futebol Clube. E apesar de todo o esforço, depois de tantos preparativos, o delegado do jogo não autoriza a partida, porque o União não tem um médico em campo. E sem médico, está no regulamento, sem jogo. O União então perde os pontos. Mas os times decidem jogar amistosamente para manter a forma. Para 10 jogadores do União, as orientações do técnico. Costa, Felipe, costa. Bota no chão, Vitor. Trabalha. Deu começa. Ó o Crispim do lado aí, Vitor, o Crispim do lado, isso. Tá virando, Crispim, vira! E para o lateral direito, gesto. Ao som do jogo falado, da dividida. Ou não? Thiago nunca se entrega. Fui puxado, seu juiz. Não foge às divididas, não. É bom de passe. Aponta a jogada. Mas o União está perdendo por 1-0. No finzinho, pênalti contra o Arthurzinho. Quem bate? Mudinho orienta o técnico. Ele ajeita, cobra forte. A bola vaza pelo furo da rede. É gol do Thiago. Coraçãozinho, coraçãozão, beijo na camisa. Cansado? Thiago e Daniela. Já no vestiário, o jogador mandava recados para a namorada. Na comemoração do gol, tudo para ela. E em casa o Thiago contou: quando fiz o gol, fiz um coração assim, para você. Thiago ganhou mais prestígio com a Daniela. O União foi desclassificado. O time deve se desfazer. O futuro continua incerto para todos os jogadores, incluindo o Thiago, acostumado a enfrentar a vida com um sorriso nos lábios, com suavidade. Essa, inclusive, é uma das brincadeiras dos jogadores com ele. Suave, talvez, suave. Suave. Não, tu tá suave. Suave, o namorado da Dani, o genro da dona Adriana, o dono do maior sorriso do time do União. Às
vezes só com atitude você muda a sua história, né? Bacana, está Silêncio. Exato, não existe deficiência quando você faz o que você ama de verdade. Verdade. Linda história.